Não tenho pressa. Em nome do meu nome, inscrevo nas paredes os gestos indecisos, as palavras sombrias, os pressentimentos, as lágrimas, as gargalhadas, a mordedura do desalento a marginar a boca. Não basta o eco das lembranças para disfarçar a solidão. Nada ou quase nada se repete. Houve pensamentos que magoaram, incertezas e renúncias que sitiaram as muralhas do tempo. Conheço de cor todos os sons do silêncio. Com eles me questiono e me respondo.